nós, claro, vamos buscar no mercado quem é referência para falar do assunto. E agora com vocês, então, Marcelo Soares. Muito obrigada, gente. Obrigado. Agora um bom dia oficialmente para vocês, né? E é do proprietária da De Onde Itajaí Balneário. E eu estou aqui hoje para falar um pouquinho da farmácia de manipulação e dessa nova forma farmacêutica, filme Oro Dispersível. Profissionais farmacêuticos, nutricionistas que trabalham conosco diretamente na Deon, para que a gente realmente realize nossa missão, que é produzir saúde e bem-estar. Muito obrigada mesmo de coração, foi muito bom, é uma honra mesmo ter vocês todos aqui.